Manuel Luiz Goucha. Tem conversas de casa de banho com Rui e chama Gustavo Santos. O apresentador estava em momento de confessionário com Rui e a conversa foi literalmente parar a casa de banho e foi nessa altura que o nome do escritor foi chamado ao diálogo. Manuel Luiz Goucha é dono e senhor da sua opinião e prova disso foi o último confessionário que o apresentador fez com o corrente Rui Pedro Reis. Tudo aconteceu na gala deste domingo, 18 de março, quando o concorrente foi chamado ao confessionário e a conversa foi parar a casa de banho. Para introduzir o tema, Goucha começa por referir os gostos do concorrente. Sei que gosta de estar uma hora na sanita a pensar certamente ou a ler os livros do Gustavo Santos, cada um faz o que quer, fecha aspas, começa por dizer o apresentador roubando rasgados sorrisos no público. Abre aspas, eu sei que não gosta de limpar o rabinho com papel higiênico, pois não, questiona. Ao que Rui Pedro Reis responde confirmando que de facto é algo que ele não gosta de fazer. Acho que a toalhita faz uma higiene mais profunda, refere. Indignado com a situação, Manuel Luiz Goucha questiona o concorrente sobre o tipo de toalhitas que este utiliza na sua higiene. E que tipo de toalhitas é que usa? É que eu também tenho um rabinho fino, o que é que me aconselha? Pergunta Goucha. De sorriso no rosto, Rui responde que as que levou para casa eram de camomila e aloe vera. As que trouxe para cá eram de camomila e aloe vera, mas já acabaram, começa por dizer, aquilo era tranquilizante e hidratante ao mesmo tempo, acrescenta. Visivelmente animado com a conversa, Manuel Luiz Goucha afirma ainda por cima, ficamos com o rabinho perfumado e relaxado. A conversa termina com a intervenção da voz a questionar que conversa de aloe vera vem a ser esta.